Viva essa energia e faça parte desse time. O rei e a rainha não vão mais morar no mesmo castelo. Que absurdo! Absurdo nada. Eles continuam sendo os melhores amigos do mundo. E sempre que ela precisar, eles vão estar juntos. Como uma magia de Natal. Os melhores amigos do mundo? Os melhores amigos do mundo. O Boticário. Acredite na beleza. O nosso amanhã é movido por trabalho. Um trabalho que serve milhares de famílias que contam com o melhor do nosso serviço no dia a dia. A DESO tem o orgulho de anunciar o recebimento do mais importante prêmio de gestão do saneamento ambiental da América Latina. O Prêmio Nacional de Qualidade. Além da medalha Quirón e o primeiro lugar na inovação da gestão e saneamento. Esse prêmio é resultado do trabalho de melhoria na gestão, com foco na qualidade e satisfação do cliente, somado a um investimento de mais de R$1 bilhão. DESO, governo de Sergipe. A gente cuida com o trabalho. Molho Barbie. Chegou o Crispy Onion Barbecue. Surpreenda-se com essa novidade da linha Cipa. Os clássicos do rei são para todas as horas, mas tem um momento no ano que tudo fica simplesmente especial. Rapaz, que delícia estar cantando com vocês, que maravilha, que privilégio. Simplesmente Roberto Carlos, quando simples é extraordinário. Sexta, depois de A Lei do Amor, no fim de ano da Globo. Oferecimento Almeida Prado 46, para sua prisão de ventre. Petrobras premia, cadastre-se, conclui e troque. E Nextel, está nas suas mãos.